Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Espero que vocês estejam bem, comigo está tudo bem. Eu também acabei de tomar banho, gente, e agora eu vou testar com vocês dois protetores solares. Gente, eu tô aqui com esse aqui, ó, Skin, ó. Vixi, tá vendo? Nossa, como a cabeça tá horrível, gente. E esse aqui, que é Epson 470. Ele tá pra metade e esse aqui já tá no fim mesmo. Consegui tirar, acho que só vou passar hoje. E esse daqui, ele tá na metade ainda. Tá tipo novo, né? Desse lado aqui, vou passar o Vichy. Nossa, não foca não, minha câmera. Nossa, não foca. Que horrível. Ó, gente. É Vichy Ideal Sash. Daquele que clareia. Diz que clareia a pele. Mas clareia nada. Só evita mesmo de você queimar a pele. Tá bom? E aí eu vou passar aqui pra vocês, tá? Opinião mordeu aqui, picou, mordeu. Na minha testa também, só que na testa cobriu já aqui, ó. Aqui, na testa, que é o lugar que mais mancha, é a minha testa. Aqui que tá dividido, ó, com cor não. O lugar que pegou e o lugar que não pegou. Então aqui tô colocando esse, tá? A gente vai ver a diferença. No pescoço também. Bom, não sei se vocês viram alguma diferença. Nesse aqui eu coloquei o Vichy La Posay, né? Vichy La Roche, da La Roche. E aqui eu coloquei o Epsom. Aqui desse lado de cá eu coloquei o Epsom, né? Eu vou pentear meu cabelo, vou colocar um brilho na boca que ficou pálido porque eu acabei depositando um pouquinho aqui. E já vou. É isso que eu, que né, que era com esse vídeo. Era para mostrar para vocês a diferença entre o Vichy Ideal Soleil e o Episol, tá bom? O Episol Color Mantecorp e Vichy Laboratories. Então, gente, esses dois produtinhos aqui que eu vim mostrar para vocês, esse aqui já acabou, tava só um restinho mesmo. Esse aqui ainda tá pela metade, né? Que sempre quando um tá acabando, eu compro o outro. E aí eu vim trazer pra vocês a versão Epsol vezes Vichy, tá bom? Aqui é Vichy, Vichy e aqui é Epsol. Epsol, Vichy. Vocês viram alguma diferença, gente? Eu vou ficar aqui, vou clarear aqui a ring light pra ver se teve alguma diferença, se vocês conseguem notar alguma coisa. Bom, gente, liguei a ring light, né? Clarear mais o rosto.
cor aqui. Vou tirar as marcas. Não ficou assim muita diferença, não. Acho que minha pele, ela tá brilhando aqui, assim, ó. Porque tá brilhando um pouco, porque antes disso eu coloquei ele pomadinha, sabe? Pra hidratar o rosto. Coloquei um pouco da Depantol por baixo, por isso. Mas acho que o Episol é mais seco. O Episol é um pouquinho mais seco do que o Vichy. Deixa um pouquinho mais oleoso. Ah, tem até oleoso aqui na minha boca, aqui, ó. Então, gente, foi esse, tá? Uma resenha pra vocês, né? Então, tô finalizando a resenha, né? Tem duas opções pra vocês comprarem. Capital Soleil, né? O Epson. Ou o Vichy, né? Da Ideal Soleil. Tô me incomodando isso aqui, ó. Brilho. Não gosto de rosto brilhando. Não gosto mesmo. Porque parece que eu fiquei meio calma por causa de todo o marido dos escritores meio brilhava. Light desligada, né, ó. Porque clareou muito assim, né? Ficou a própria luz da brilho no rosto. Mas eu gostei, gente. Fica aí duas opções, tá bom? Pra quem tem um rosto mais oleoso, compre o Episol. Pra quem tem um rosto seco, né? Pode ser que o Vichy dê certo. Mas assim, no geral mesmo... É pra geralmente ficar com o rostinho sequinho, é só. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau e fui!